Salve pessoal, tamo junto, bem-vindos ao canal do Fabão. Estamos aqui com mais uma estreia para mais um vídeo. Vocês vão ver aqui o novo desafio do Travessão. A partir de agora vai começar, né? Mais um desafio aqui para vocês. Então já pega e se inscreve no canal. Não perca nenhum vídeo, tá bom? E sigam a gente. Acompanha aí todos os nossos vídeos que tá muito bacana. Valeu, galera. Vamos lá, galera. Começando o desafio. Errou o primeiro. Que pena. O Fábio começou chutando, olha lá. Vamos pro segundo agora. Uia, passou perto. Vai, Fábio. Vamos lá. Fábio chutou, olha lá. Oh. Não acertou. Olha lá, mais um chute, vamos ver. Ah, foi baixo. Deixa eu ganhar, no último chute vou jogar sério, hein? Vamos ver se joga sério então. Ah! Vamos ver se joga sério então. Ah! Nossa, esse é o mesmo, velho. Acertou, hein? É, Fábio, você falou que ia acertar e acertou mesmo, hein, rapaz? Puxa vida. Eu dei 4 chutes e já dá certo. Levou a sério mesmo. Agora que eu fui ver. É, que coisa. Até gaguejei. Vai lá, viu? Mas tá bom, vamos lá, né? Desafio é desafio, né? Vai lá, José. Apaga mico não, hein, José? Eu não vou querer pagar mico duas vezes não, hein? Ó, ah, já tô avisando. Já tem 10 pontos. Que todo mundo saiba desse detalhe aí. Ai, quase. Passou do escândalo, quase. Vai, Ju, tá passando perto, hein? Deixa eu avisar, deixar bem claro aqui que isso não é tudo. Tem mais, espera ainda, tá? Opa, vamos lá. Espera aí que vocês vão ver. Tá confiante. Passou alto agora. Isso não é um mero treinamento, hein, Joé? É só um treinamento, não é? Ah, acho que é, né? Mas é só um aquecimento, né? Vamos dar um jeito. É, deixando tudo pro final. Querendo deixar pro final que fica mais interessante, né? Ah, Josué, quinto chute. Agora é o quinto. Vamos ver. Nossa, que bimba. Ela tem que ser alta. Boa! Quase. Acertou! Mas não deu pra ver. Tá empatado, mas é Fabão. Deu empate, vamos ver, Fábio. Errado demais, né? Dessa vez mochou. Mas calma aí, que tem mais 4 ainda pra você acertar, hein? Demais, errando. Aí, falou demais e errou, né? Chega de brincadeira, vamos arriscar, vai. Ui! Triscou, mas deixa quieto. Triscou é sem comentários, né? Terceiro chute. Acertei, mas no vídeo não vai aparecer. Bora, Fábio. Terceiro agora, hein? Vai, vamos ver. Ó! Uia! Bora, Fábio. Quarto chute agora, vamos ver. Uia. Só um pouquinho mais de força, é. Sei não, mas tô sentindo que vai dar. Vai. Tô sentindo que vai acertar. Ah, não acertou. Segunda rodada, acertei nenhum, tá 10 pontos. 10 a 10, 0. É, José, tem que acertar, hein? Senão eu vou apagar mico de novo. Silêncio, eu vou acertar, calma. Bora lá então. Tô confiando, hein? Vamos ver, eu também. Então vamos. Recuou! Na verdade foi um cruzamento. O chute pareceu de cruzamento, né? Na foi um cruzamento. Pior. Vamos lá, que tem mais chance ainda pra nós. Vamos ver. Boa! Ai, perto! Nossa. Terceiro agora, vamos ver. Vai! Capricho. Josué, você sabe que se não acertar, você apaga mico, né? Silêncio, eu vou ganhar esse jogo. Bom. Calma lá. Deixa porque você tá com zero, última rodada, irmão. Tá. Deixa eu fazer conta aqui então. Vamos então vai lá. Aqui agora. Depois nós falamos sobre o mico, né? Vai lá. Então vai. Boa!
forte. Isso, véio, já... Vai, José, último chute, última esperança. É a última esperança que morre. Então, é que tem morre. Esperança. Ah, e. É a última que morre, né? Então vamos. É, Josué. O Miquinho vem aí. Vem, Miquinho, vem. Vai acertar, hein? Se acertar, você ganha. Tá 10 a 10. Vai. Vai. Vai, Felipão. Vai, Felipão. Mira atrás. Vou te dar uma dica, hein? Vou te dar uma dica. Mira atrás que você ganha. Eu sou camarada, hein? Se acertar a trave, já ganha. Falta 3 chutes ainda pra você. Mira, Josué, que você acerta a trave. Se você errar o Josué, você acerta a trave. Vai lá, bora lá. Quase. Tá vendo, né, pessoal? Ó, tô querendo aqui, ó, um participante novo. Quero que ele ganhe. Tem que ganhar. Vai lá, Felipão, acerta a trave. Certo. Mas tá 2 chutes, hein? Acertou, ganhou. Acertou a lua. A chance é agora. Precisa ganhar, hein? Pra acertar, hein? Se errar é alternativa. Vai. Quinto e último chute. Aos 45 do segundo tempo. Aos 45 do segundo tempo. Quase ainda acertou. Vamos pra alternada. Ah, alternada, hein? Mas vou acabar acertando agora. Vamos lá de alternadas, olha lá. Vamos ver? Eita, doido! Quase! Quem tá no canal vai poder acompanhar aí. Vai, Felipão, vai! Olha lá! Que pena! Gravando aí, olha lá! Preparou, chutou! Eita, nossa, quase! Valendo, hein, olha lá! Valendo! Felipe preparou, chutou! Rasteira. Fábio apontou. Ah, chutou ela. Que pena. Pode ir. Já liguei o desafio aqui. Vai. Apontou. Tá lasqueira. Passou perto da trave. Olha. Bora. Vai, Fabão. Olha. Ó. Confia. Vai, Felipão. Ó. Ah, que pena. Pensa no desafio difícil. A demora dá 500 chutes pra acertar. Tá difícil pra acertar lá hoje, hein? Que é isso, velho? Ah! Que é isso, velho? Pelo menos um, hein? Ah, moleque! Acertou, hein? Boa! Agora a sorte apontou agora, hein? Boa, boa! Tô indo colocar mais força nessa bola. Vai, Felipe, é sua vez agora, hein? Vai. Bom, bora, vamos ver se você acerta. Se acertar, continua o desafio, hein? Olha lá! Nossa! Quase, né? Fabão é campeão! Fabão ganhou o desafio, boa! É isso aí! Vai, José. Mais uma vez, mas barra fixa, hein? Aqui. Paga 10. A sorte é minha que eu sou bom nesse negócio, não. Eu tava lascado com isso. Ai. Vamos lá. Conta aí. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9. Vai. 10. Aí. Inscreva no canal. E é nóis.